Tira, tira.
motivo. Você gosta de Mariane? Adoro. Então, tá. Que luz é essa que vem lá do mar? É a senhora das candeias, mãe dos orixás. Seu ade resplandece na lua cheia. Glória e glória. Glória, mamãe sereia. Glória e glória. Glória, mamãe sereia. Inaê, por cima do mar, prateou. Por cima do mar, mariou. Por cima do mar, encandeou. Inaê, por cima do mar, prateou. Por cima do mar, mariou. Por cima do mar encandeou. Eu pedi à mamãe que fizesse pro nosso amor uma prece de pescador, pra que nas esquinas da vida você seja a saída do meu amor. Mora, mas se a tristeza temia, tua força me guia, teu caminho é o mar. E que me lancem as pedras que Iemanjá faz areia pra não machucar. Inaê, por cima do mar, prateou. Por cima do mar, mariou. Por cima do mar, encandeou. Inaê, por cima do mar, prateou. Por cima do mar, mariou. Por cima do mar, encandeou. Que nigene lelodô. Tá certo? Iemanjá, Akota Tererê, Iá Oromiô. Que nigene lelodô. Iemanjá, Iá Oromiô. Arrepia a alma, cara. Arrepia muito. Pois é. É muito amor envolvido. É meio complicado.
complicado, sabe? Alguém que sabe iorubá? Não, né? Se não souber, eu posso cantar mais. Canto todas. Ninguém vai perceber que eu tô falando tudo errado. Que o meu inglês é eslovaco, meu iorubá é romeno. Sabe aquela mania que o povo tem que colocar em espelho em frente à porta? Aham. Tipo isso. Isso me incomodava. Então, meu problema com o espelho é que eu fico na frente do espelho e não paro de sorrir. Tipo, como se fosse uma foto constante, sabe? Como se a qualquer momento saíssem do espelho e falassem show de Truman, show da vida. É muito, muita loucura. E desde pequena, eu olho pro espelho e fico fazendo mil poses. Meu irmão que fica louco, ele, que mania é essa? Que tu, tem que tu ver um espelho e tu abre um sorriso de orelha a orelha, tá no Big Brother. E não é? É. Parada muito louca. Dê água pra ela beber, dê roupa pra ela vestir, saúde pra dar e vender. Dê paz pra ela descansar, adubo pra ela crescer, dê rosas pra ela enfeitar. África, seu trono de rainha, dona da realeza, mãe da matéria-prima, vai levar a vida inteira pra lhe agradecer. Vai levar a vida inteira pra lhe agradecer e agradecer. We'll be right back.
cadê, cadê? Cadê, cadê? Cadê, cadê? Seu trono de rainha, dona da realeza, mãe da matéria-prima, vai levar a vida inteira pra lhe agradecer. Ah! África, seu trono de rainha, dona da realeza, mãe da matéria-prima, vai levar a vida inteira pra lhe mata preconceito, renasci. Pra matar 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 preconceito, renasci.